Salve aí, rapaziada, Bocão GFM 001, isso é mais um vídeo pro canal. Galera, esse vídeo aí vou me surpreendendo nas minhas aventuras mais uma vez aí. O pessoal que sabe aí que eu comprei a Dodge esses dias pra trás. E o pessoal que me acompanha aí de antes sabe que eu tinha mexido até o talo na minha S10, né? E a Dodge, infelizmente, ela é um carro que ela vem cortando o limitador 870. E parece que a hora que eu chegava no 170 não me alegrava mais. E a gente vai ter uma novidade aí. Mais uma vez, o Fábio da Engie Diesel veio aí pra região aí pra tá mexendo num carro pra mim. E eu vou tá mostrando pra vocês aí mais uma vez. Alô, vou tá virando a câmera aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte e compartilha com seus amigos. E eu vou indicar mais uma vez o Fábio. PH, posta o Instagram dele aqui, pessoal, que se tiver precisando aí de tá fazendo um chipamento aí, desbloqueando seu caminhão, qualquer coisa, pra chamar ele aí e entrar em detalhes com ele aí, que ele é que faz pra mim. Vou lá mostrar pra vocês lá, ele mexendo na minha caminhonete. Já tá lá. Ui, eu tô doidinho pra botar, velho. Ai, galera, ó. Olha lá, meu menino. Hã? Não sei como é que esses LEDs tá vivos ainda, Cássio. Ei, meu menino, agora o povo não pode falar mais, né? Ó, pneuzão zero aí, ó. Zero. Meu pai ganhou mais um monte aí de pneu pra colocar no ômega aqui, ó. Aí pneu usando lá pra colocar no ômega, ó. Vai estourar. Olha lá o Fabão da Engie Diesel. Tá lá mexendo, tirando as fotos da caminhonete pra nós arrancar o limitador dela. Olha a tona do ômega aí. O pessoal precisar de reprogramação aí, eu mexer com ele. Patinete, os caminhão. E aí, Fábio? E aí? Hã? Vai mexer na doida? Bora. Aí sim, ó. Vai lá tirando as fotonas da doida. Pega o computador lá, vamos mexer, ué. Vamos mexer. Já. Vai passar o aparelho na S10 aí pra tirar o limitador dela. Ó, S10 na Dodge. S10 na cabeça. Hã? Engie Diesel, Porsche. Bota pra nós aí, PH, o Instagram do Fábio aqui. O pessoal que precisar aí de tá chipando aí, entra em contato com ele. Delete placa e nós já tirando o limitador. Que ninguém merece, né, meu? Um carro cortado 170 por hora. Pega o computadorzão lá pra nós mexer aí. Olha. Os caminhão lá, carreta aí. E o Gustavinho, caminhoneta do Fábio da Engie Diesel. Tá bom, tá mexendo aí já, ó. E aí, Fábio? E aí? O que você tá funcionando aí pra nós aí? Vamos liberar o limitador de velocidade dela, tirar o atraso do acelerador e aumentar um pouco o torque da caminhonete. Aí sim. Esperar fazer pelo menos a primeira revisão certinha da concessionária, caminhonete zero. E após isso, fazer o remap geral. Já desligar o filtro de partículas pra fazer escape direto ao difusor. E aumentar pelo menos uns 150 cavalos de potência nela aí. Aí sim, é do jeitinho que eu gosto. Ah, de jeito, né? Aí sim, vamos pessoal. Vamos ver quanto ela vai dar daqui a pouco. Agora a gente vai estar continuando o vídeo aí, vou mostrar pra vocês aí. Aí, lembrando que a delete placa e nós já tá mexendo, hein? Ah, Fábio. Tem a novidade aqui também, que eu ainda não mostrei pro pessoal nem no Instagram. Pera aí, tá pegando aqui. Pessoal, vê. Olha a novidade aqui, Fábio, ó. Hã? Agora vai roncar, hein? Pessoal da Canapanema, que fala? Canapanema, nosso amigo Raul lá. Canapanema. Mandou pra nós aí pra tá colocando ela. Esse aqui parece que é bem mais fácil de colocar que o DS10.
Mais ou menos a mesma coisa, só que você quer 4 polegadas já, né? Isso, não, mas é porque da cidade teve que cortar. Sim, sim, esse já vem pronto. Você já é um downpipe pronto que vai no lugar do catalisador. O bujão do catalisador sai fora, após a reprogramação, coloca essa peça aqui. Isso, mas tem que reprogramar. Reprogramar, após a revisão aí. A gente já reprograma e faz colocação do downpipe. Rapidinho chega, né, que já tá com 5 mil quilômetros. É, rapidão já dá pra fazer. Eu acho que eu vou viajar esses dias, então, só pra chegar essa hora rápido. Aí, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês isso aqui direitinho. Vou fazer o videozinho lá no Instagram também. Agora pronto. E aí, pronto já? Vamos embora testar? Bora testar. Então pronto. Chega de arrupiar, ó. Vontade. Bora, bora. Ninja Diesel, Porsche, São Pedro. Fabão aí, ó. O máximo de potência para o seu motor. Tô pronto para isso. Aí, ó. Bora fazer o teste. Bota, Fabão. Hã? Bora. Lembrando que ela cortava de 170 por hora, hein, pessoal. Até o Fit Uno tá me passando. Aí, ó, pra quem cortava de 170, hein, Fabão? Hã? E agora vai, hein? Tô fazendo o teste aí, meu velho, ó. Agora eu vou voltar a ser feliz, né? Vamos ver, vamos ver. Segura pra nós aí a câmera aí, meu velho. Vai botar? Bota, seu menino. Bota, pai. Bota do lado que machuca. Nossa, amigo, irmão caminhãozeiro. Na droga de 200. Oi. Choquinho, tudo na boa? Sim, o Choquinho, os meninos tá de cinto. Eu sou fora da lei. Fora de cinto. O Fábio também tá de cinto, ó. Oi, ó. Meu Jesus. Ainda bem que tem freio, né? É, freio até. Vou ligar o
Bix, né? Então, freia muito, entendeu? Eu só encostei. Aí chega de. É outro que tem que brilhar. Bota, pai! Bota! É, mas logo ali você falou um palavrão ali que. Ele tá xingando aqui, eu sei que. Não. Bota! Agora voltou os 200 e tantos de novo. Tá com saudade. Tava ali esses dias ali, 21 no M passou, só falei, oh, não tem como fazer nada. Agora vai. A pegada é essa. Depois da primeira revisão a gente. Olha lá, o cara vai passar, não deu de novo. Ela tá com a potência nela. Pode ver que ela dá uma dançada violenta. Ela vai botar bota, macho, 700. Bota, macho. Olha o motoqueiro, dá de frente com ele, tá? Ele tá de capacete, macho. Tu tá de capacete, vai rolar só o cotovelo. Mas dentro da dobra de capacete não adianta nada, não. A gente tava em cima dele. Minha mulher vai me xingar tudo, ver esses stories. A carreira é uma só, Júnior. Você tem filho, menino, você é doido da cabeça. Ai, Júnior, por que tu não ficaste lá quieto? Ai, Júnior, eu quero viajar. Como é que é o cara fala? Eu quero viajar. Tem pé de bande de hoje na sua casa. Tá vendo aí, ó? Olha lá, ó. Olha lá, mostra no painel lá, ó. Nossa, o vídeo passado, o patinete acabou óleo. Falando que a rima quebrou mesmo. Ei, Jó, quando você tá aqui tem pé de band de oi na sua casa. É, tem pé de band de oi em sua mulher. Cadê o outro? Ah, tem boca não. Ó. Ah. Parei que ia mandar o choquinho embora, vocês não acreditam? Olha lá. Aí, acabou de arrumar outro serviço. Ei, Joaquim, o que, que é isso? Cadê o motor desse trem? Ó. Falei que ia mandar ele embora, você contratou eu, Zé? Ah, tô por um dia. Gostou, né? Gostou, não? Tô ruim filmando também. Ô, oh, desgraça, tá poeirando tudo aqui, viado. Ei. Nós. Ah, rapaziada, tá bom, mas vai embora agora. Aí. E aí, Fabão? Aí tá com a barulheira aí, ó. Cagou lá do Capanema. Bota, meu velho. Ah, tem jeito que eu gosto. Bota, meu velho. E pisou no freio. Acelera, homem. Deixa de ser doido. É isso aí, galerinha. Tá bom, foi embora. Vou virar a câmera aqui pra finalizar o vídeo aí. Então, rapaziada, então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Agora a doida tá liberada, não corta mais, né? E esperar dar a primeira revisão, igual o Fábio falou, pra gente estar fuçando ela aí.
Aí que minha bateria tá acabando. Aí, ó, deixa eu voltar ver. Hã? Não te dou. Você ganhou um presente? Sim. Deixa eu ver. Dois presentes. Ah. Um boné é meu, outro boné é meu. Um boné é meu. Aí, ó. Que é isso? Dias pós chip, aí sim. Talvez. Eu sei que você não aguenta, você vai me dar um. Só. Eu sei que eu vou te dar um. Talvez. Talvez. Pra colocar na tampa Gaia? É. Aí ó. Sim. Ó. Vou te presentear e falar que eu nunca te dei nada. Você nunca me deu nada? Então tá valendo. Falou, galerinha. Então é isso aí, da primeira revisão na caminhoneta. Pra nós tá chipando ela pra ficar daquele naipe. Lembrando, pessoal, que ela cortava 270, tem 365 cavalos original. O carro pega muita velocidade rápido, que é um carro muito pesado, quase 3 toneladas pesa a Dodge. E assim, eu quero ver o limite dela. Já a gente vai achar. Falou, galera, então é isso aí, até o próximo vídeo. Espero que todo mundo tenha gostado. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Deixa seu comentário aqui embaixo aqui. Curte, compartilha com os amigos aí. Tamo junto, até o próximo vídeo. Timba, tchau.